Cérebro humano, ele, na verdade, vem encolhendo e não aumentando. Caramba. Sim, Há 3 mil anos atrás, existe uma tendência hoje em dia é, né, na área, <coughs> da, nessa área que faz o, os estudos de, de, de fósseis de cérebro e etc. Então, é uma área até difícil da gente nomear né, que, que área é essa, porque é uma área multidisciplinar. Tá? Que tem, enfim, tem uma antropologia, tem uma biologia molecular forte, tem uma arqueologia fundamental, enfim, é um conjunto de áreas que vem se encontrando para fazer estudo de genoma, de, de enfim, de, de fóssil. E esses estudos já basicamente mostraram, tá? É incontroverso que o cérebro era maior, na média, 3 mil anos atrás. Caralho, Hoje, não, não é meio. Não é esquisito isso, porque a princípio, quanto mais cérebro, mais inteligente. É, então, exatamente. Exatamente. A gente tá, tá ficando mais burro. <laughs> então a gente tá ficando mais burro, é isso? Tudo. Então, por exemplo, tem muitos pais que têm muita preocupação com os filhos usando é, celular, com internet, etc. Tal. Eu sou um desses pais. Mas tem um outro lado que eu acho fantástico: que minha filha de três anos, eu sei que ela tá. Ela, ela por exemplo, ela, ela já entende o conceito da internet que sobretudo no Brasil né, que a internet sai do ar então ela é. entende perfeitamente que é uma coisa que está no ar que diferentes celulares apresentam o mesmo desenho mas que eventualmente se ela sair de uma coisa que ela está assistindo ou ela está na mesma conta ou então ela vai precisar é, que alguém bote lá para ela então ela entende que não é simplesmente migrar para outro celular e continuar vendo que não é um replicador ela entende que tem algum gap ali no meio do caminho mas ela entende que todos os celulares, enfim, a TV, é, tudo dá pra você ver a mesma coisa, ela porque a internet. sabe que é possível ver um desenho num, num, num retângulozinho preto. Exato, exato. Ela saber que isso é possível já é um avanço não absurdo. Não é, não é, é total. Experiências moderninhas hoje em dia é você pegar e pensar assim, uma aula de história. Pô, que saco ler esse troço todo. Vamos criar uma ecologia dessa experiência? Vamos colocar um VR. Me conta a história no VR, a criança lá dentro, né? O adolescente, pai e tal e coisa. Pô, cara, é isso, a ecologia da coisa. Você tá vivendo aquela história. Você não conseguiu entender? Pô, cara, tem que entender, tá aqui. Agora, esse aqui é assim que funcionava, É, é. Então é genial, a princípio. Sabe qual é o problema disso? O problema é parecido com ver um filme da Marvel. Eu vou dizer, Marvel, não, eu gosto, mas nem tanto. Um 007, que eu gosto da outra. Então, você tem aquela coisa de você tem um, um algo que acontecendo ali se você tá se divertindo, né? Mas. Não necessariamente você está processando, usando o seu cérebro de uma maneira que vai ser é, passível de você replicar depois. É o problema dos 3 mil anos atrás. Fazer uso do VR na escola é, lembra um pouco é, você hiper explorar a tecnologia há 3 mil anos atrás, tá? enquanto você ainda estava nos primórdios dessa, do desenvolvimento da cultura como a gente conhece hoje, eliminando toda uma esfera de esforços. Então, não necessariamente é bom. É, é assim, ó, quando você está usando VR, quando você está vendo um filme de ação, seu pensamento é muito concreto. É aquilo. Quando você está lendo, você tem que imaginar. Então, você usa áreas do cérebro e, mais do que isso, você se coloca numa postura mais contemplativo em relação àquilo que acontece dentro da de sua própria cabeça. Você pensa, nossa, que loucura. É claro que não é isso que acontece com a pessoa que odeia esse troço. Aí ela acha um saco e acabou. Mas quem tem essa oportunidade de imaginar, viaja, entendeu? Então, tem um problema dessa ecologia, que é você eliminar a imaginação da coisa, já que você dá a imaginação do ponto de vista sensorial. Então, eu acho que tem um meio do caminho, tá? Eu acho que existe a necessidade de se fazer isso, mas eu acho que, sobretudo, que existe a necessidade da gente... É não trabalhar mais só com o mesmo padrão de escola. Na verdade, já tem várias escolas que estão fazendo isso. Eu também não sou especialista em escola, né? Mas, enfim, eu estou eu sabendo isso mais por, por interesse pessoal. Porque minha filha está na escola, foi estudar a escola. Tá? Então, eu vejo muito assim. Que tem escolas que estão realmente pensando programas que, que são para desenvolver alguma coisa que, que é encontrar um, um prazer de fazer, um prazer é. de criar. As ideologias, assim, tem, tem um monte de ideologias, ideologias políticas, todos os tipos, mas se a gente consegue, é, simplificar de maneira simplificada, estruturar todas as ideologias existentes em só dois eixos: um que é da maior intolerância à mudança, a maior tolerância à mudança, do outro, da maior intolerância à desigualdade, a maior tolerância à desigualdade. Essa é até uma, uma coisa interessante, que eu, eu escrevi recentemente um, um... Eu fiz um estudo grande, escrevi, ainda não está publicado, exatamente sobre isso, sobre como se estruturam todas as ideologias existentes no cérebro humano. como É, um, é uma meta-teoria sobre como funcionam as ideologias. E quer saber um pouco que tem que é totalmente isso? Uh -huh. É basicamente assim, o que, que é você tem intolerância à mudança? Seguinte, quando a gente... A espécie humana, mais ou menos 12, 12 13 mil anos atrás, começa... A, a, a se sedentarizar, começa a, a desenvolvimento da agricultura, você vai tendo uma transformação na sociedade em que os grupos vão ficando fechados, você tem o acúmulo do alimento, etc. E tal. Então essas coisas todas acabam gerando um interesse em você preservar status quo. Só que existe uma terceira linha de felicidade, que não é nenhuma das duas coisas. Por exemplo, quando o Raul Seixas canta, eu prefiro ser. Esta metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Muita gente pensa assim: ah, ele só quer dizer que ele, que ele é contra o establishment. Não, oh. que ideia idiota, não é isso. Ele quer experiência psíquica. Aquela pessoa que chega para os pais, tem 21 anos, entrou em medicina, tá lá, mora com os pais, classe média, classe alta, sei lá, que fala assim: ó, deus vou pro mundo. Aí todo mundo fala: meu Deus, que burra, que burra, que vai tá estragar fazendo? sua vida. Não entendeu, a pessoa? A pessoa está atrás de riqueza psicológica, experiência. Então existe esse terceiro caminho. E em geral são pessoas que se entendiam rapidamente, porque elas têm essa busca, essa sede por conhecer o que é diferente. E, e vocês dois, os dois têm isso. Excesso de descanso faz mal. As pessoas sentem mal, sentem mal. Você, por exemplo, assim, se você, olha só, você põe, tem um experimento que é assim. Você põe pessoas numa sala de espera, tá? Elas colam um monte de tempo. Aí você fala para ela assim: esse aqui pode fazer uma coisa, que uma tarefa tipo, separar as bolinhas dessas duas caixas. Um negócio insuportável. Tá? Tem 5 mil bolinhas numa caixa e 3 mil na outra, você tem que arrumar pelas caras da mesma cor numa caixa e na outra. Aí outras pessoas não, não têm que fazer nada. Você pergunta para as pessoas: quem quer arrumar as bolinhas? Ninguém quer. Se você vê no final, quem arrumou as bolinhas se sente mais feliz. Então tem isso, você tem que ter esse caminho para se sentir bem dentro da nossa sociedade. Quer dizer que sempre você precisa disso? Não, mas na lógica da nossa sociedade facilita muito Olha só, hoje em dia o algoritmo de, de mídias sociais mais poderoso que existe é o do TikTok, tá? E como é que você faz essa, como é que, como é que se sabe isso? É o seguinte, você planeja, você cria um bot, tá? Você cria 100 bots. Cada um você dá um propósito. E você não explica qual é o propósito. Tá? Você não escreve uma hashtag lá, você não põe nada. Você põe um propósito. E aí você vai direcionar, você vai assistir vídeos de acordo com o propósito. Quanto tempo demora para você ser inundado pelos vídeos associados ao seu propósito? Isso é uma métrica do poder de fogo do algoritmo. Faz Concorda sentido. comigo? Então, dentro dessa métrica, o, o algoritmo do TikTok ele é um algoritmo muito poderoso. Até posso explicar, qual, tem umas questões muito interessantes. Mas, mas, olhando por esse ponto de vista. Olha só, tem um negócio acontecendo que é muito interessante de pensar. Sim. Tem alguns influencers do TikTok que tem síndrome de Tourette, tá? Uhum. E são e as pessoas que têm essa síndrome têm tics. O que está acontecendo é assim, o que aconteceu recentemente é que consultórios de neurologia e psiquiatria ao redor do mundo foram assim visitados, procurados por meninas com tics e elas estavam tendo tics que ninguém conseguia explicar porque são vários fatores ao mesmo tempo não é assim que a síndrome de ela avança ela vai né é um negócio diferente então todo mundo meio sem entender até descobrir essa correlação o que que essa correlação mostra ela mostra não apenas no meu ponto de vista tá aqui que existe uma identificação a vulnerabilidade de adolescente a coisa toda não não é isso ela mostra que o poder de funcionamento desses algoritmos é imenso. E ele vale tanto para aquilo, para a pessoa que está buscando um conteúdo, quanto para aquela pessoa que ela não está buscando, ela não é que ela quer. Ela é uma espécie de presa fácil ao conteúdo. Uhum. Entendeu? Porque ela tem um perfil que tem uma certa vulnerabilidade. Então, quando eu falo entender esse, esse tipo de lógica, é muito assim: qual que é a dinâmica de funcionamento desses sistemas? Então, por exemplo, a gente tem fim pornográfico. O pornográfico, para mim, não tem problema nenhum. Mas. A lógica do filme pornográfico é uma lógica de dessensibilização do sexo mais animal que tiver. Sim. Esse é o, então, quando eu falo do problema, não é o problema do filme em si. O problema é da lógica de quem, puta, só filme pornográfico. Né? Essa coisa toda, no final das contas, pode atrapalhar os relacionamentos, uma coisa assim, porque no final dos contas, existe uma dessensibilização do ponto de vista da experiência. Entendeu? Sim, Qualquer... você vai lá tá transando com a sua menina, do jeito bem, whatever, e você fala, mano. Eu vejo a mina plantando bananeira com sete caras atrás é, ou, ou outras coisas mais. É isso aí. Então, então olha, olha dentro do mundo do algoritmo como isso, como isso é, é, é absolutamente paradigmático. Quer dizer, como isso é a regra. Você começa a ter dessensibilização. Qual que é a solução? Manda o conteúdo mais intenso. Como você enxerga a, a liberdade de expressão sendo cerceada através dos algoritmos hoje em dia? Você enxerga isso de alguma forma? Você falou que tem, tem essa coisa de uh, aquele viés ser forçado e você acaba separando as outras as pessoas em bolhas, tal. Mas até até isso não é tanto infringir a liberdade de expressão da pessoa, né? Como que você vê que poderia ser problemático o um algoritmo com a liberdade de expressão? Você falou da, assim, de conteúdos que são excluídos. O YouTube hoje tem um filtro. Que é uma inteligência artificial, que decide quais conteúdos devem estar na plataforma ou não. Por exemplo, de decapitação. Não quer uma, de uma decapitação não, no YouTube, né? Não é legal que exi exista. Só que aí existe um problema. Esse filtro é legal que exista, porque você não quer que um cara seja deca decapitado e esteja no YouTube. Porém, a partir do momento que você coloca um filtro, esse filtro é, muda de escopo, a gente tem um problema, porque. Não só cabeças rolando estão sendo proibidas, mas certos, disso, de certos tipos de discursos. E aí, às vezes, esse algoritmo ele foca no discurso que pode ser nocivo, tipo racismo ou homofobia, mas acaba tirando vídeos que o algoritmo interpretou como racismo e homofobia, mas não eram necessariamente. Então, e aí você acaba tendo um problema de liberdade de expressão, porque você tem um algoritmo ali que quer fazer um filtro do conteúdo, ele tem uma boa intenção, mas acaba tirando. Uh, opiniões que poderiam que era que faziam parte do discurso público. É, eu, eu simplesmente faço das suas palavras as minhas. Você disse tudo. Eu acho que é isso mesmo. Você tem total razão no que você está dizendo. Acontece muito. E eu acho a propósito que o que o que te, o que uma das coisas, tá? Tem muitas coisas que estão por trás disso. Mas uma das coisas que está por trás disso, curiosamente, é a econômica. Porque é o seguinte. Nos países emergentes, como o Brasil, o número de pessoas, moderadores humanos, envolvidos na filtragem de conteúdos é menor do que, por exemplo, nos Estados Unidos. Eu tenho dados que mostram que, tipo, 80% do investimento em moderadores está nos Estados Unidos. Então, o algoritmo tem que, de fato, baixar a régua tá, do ponto de vista da percepção do que é perigoso, nocivo ou contra as políticas da empresa, porque falta o, o, o moderador humano. Entende? Então, eu acho que não é só uma questão de, do quanto da lógica da liberdade de expressão em si, mas do quanto a atenção está sendo dirigida a alguns dos maiores mercados do mundo. Então, um caso paradigmático hoje em dia é o da Índia. A Índia é o maior mercado do mundo para o Facebook. E justamente o que é, saiu recentemente é que os discursos de ódio, aí é o contrário, mas o principal é exatamente esse, proliferam em redes sociais, não, não vou mencionar o, o, a empresa, não importa, por causa da baixa assistência dos moderadores, que na verdade quer dizer simplesmente que tem pouco moderador. Então essa assistência está se traduzindo em número. tá? Então, eu acho que a gente tem que pensar essas coisas também um pouco por essa lógica. Juscelino fez uma transformação da indústria baseada no carro. E por que, que ele fez isso? Por, porque era aquilo que, que, em termos mais imediatos, permitia a gente entrar na rota do progresso. E ali a gente entrou no, no, numa espiral de eliminação do, da competitividade das nossas ferrovias, das nossas hidrovias, tudo isso foi morrendo em função do investimento na construção de estradas. A gente teve um foco só. A gente teve um foco só e um foco ligado a uma percepção da importância da industrialização rápida que países que não seguiram talvez se deram melhor. Que mostram que quase todo mundo no day trade perde, tá? Ah, é? Ah, sim. Interessante. É, não quer dizer que esse cara que veio aqui, nem sei quem é, perde Bom, também. aparentemente ele ganha dinheiro, né? Mas aí eu já não ah, sei não, às se vezes é... ele ganha dinheiro. Mas não necessariamente ele, hum. ele tem um payoff positivo nas ações, porque ele tá contratado por algum banco de investimento. É. Ele deve ganhar um salário de. Ou ele ganha a venda do curso, eu não sei. É, sei lá, eu nem sei quem é e também nem sei nada. Eu também não invisto em bolsa nenhuma. Eu tô falando isso aí porque eu sei Você não investe vai... em bolsa? Não. Você investe em quê? Em empresas? É, literalmente, você não, compra Não, mas você tá achando que eu sou o bilionário, não? O que é isso? Não é você tem cara de ser muito rico. Mano. Não, não sou, não, cara. Não não tem não, certeza? Não. Tem, tem. O que, que é ser muito rico pra você? Eu não sei, eu nem penso nisso. Por isso que eu não tenho cara de ser muito rico pra você mesmo. Pra <laughs> mim <laughs> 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 Muito rico são vocês que tem o flow, <laughs> tem uma série uhum. de. <risos> Demorou. <risos> <risos> mas cara pai é também um amador completo. Amador quem ama, né? Então eu sou amador completo. Não vivo disso. Você é, com certeza é um amador completo. É, eu sou amador completo. Ah, total. Que, bonitinho, ah, que bonitinho. Que fofinho. <laughs>